Acabei de chegar, tava na rua e vou fazer algumas pronúncias aqui em breve. E antes de tudo, só se atentem ao próximo stories que vocês vão entender um pouco da coisa. Só continuando, eu vou continuar pelos stories mesmo. Eu não tô demonstrando agonia, não estou demonstrando incapacidade, mas vou continuar. Do BO, tentei fazer de tudo para isso não chegar até a rede social. Eu tentei. Fiz de tudo. E também vou provar depois como foi que isso chegou até a rede social. Através de quem? E essa pessoa que colocou também, talvez na rede social, colocou uma petição aonde teria que se existir um sigilo. Uma confidencialidade de rede social e tudo que você imaginar. E essa pessoa colocou aqui. Mas antes, vamos para cima do BO, tá? Existe lá escrito do querer se jogar do prédio, né? Então acompanhe agora aí. Como eu tinha tentado postar nos vídeos anteriores que eu terminei apagando, porque tava um indo depois do outro e tava bagunçando a sequência, eu... Oi aqui, boy. Vem pra cá, mano. Vem pra cá. Boy. Vem pra cá. Me filho da puta! Aqui pra... justificar nada, cara. Tô aqui pra mostrar que eu não aguento mais isso. Ela acabou de postar uns vídeos onde eu não aguento mais ser ofendido, ser agredido. Tudo isso tendo que aguentar calado. Muitas pessoas vão me julgar, eu sei, cara. Mas eu não suportava mais isso. Eu recebi chantagens de ameaça de morte. De ameaça de morte com a minha filha. Ninguém sabe o que é isso que eu passei. Ninguém sabe o que é isso que eu passei. De querer se jogar com a minha filha de um décimo andar. E entre outras coisas. Eu não suportava mais isso. Vocês não sabem o que é passar por isso. Vocês não têm ciência do que é passar por isso.